abraço aí, galerinha do meu agrado. Bocão GFM001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Galerinha, esse vídeo aí eu vou mostrar pra vocês aí. Ganhei uma geladeira da Max Clima. Agradecer o pessoal da Max Clima aí. Vou estar mostrando pra vocês aí, colocando ela no caminhão. É, a gente vai colocar ela na patinete. E a geladeira, pensa numa geladeira top, pessoal. Uma geladeira top, mas top mesmo. Aí eu vou estar colocando ela no caminhão e vou mostrar pra vocês aí onde que eu vou colocar, como que é o funcionamento da geladeira todinha, entendeu? Falou, galera? Então é isso aí. Olha lá o tio Síndrome lá, ó. Vai lá me buscar na pampa. Lá vem ele aí. Vem da rua mesmo? Tô iniciando o vídeo. E aí, galerinha? Dá um like. Boa tarde. Iniciando o vídeo aqui, mostrar pro pessoal aqui a modernagem agora que nós temos. Pegando água geladinha. Água geladinha, comer uma maçã, uma fruta. É, agora sim, meu velho. Eu até tinha um aqui dentro da patinete no interior. Olha, liguei os treinão. Até tinha aqui uma dentro do caminhão aqui, mas o Choquinho, quando começou a trabalhar comigo, me roubou ela, me pediu emprestado, mas nunca devolveu. Que nem que safado. Falou, galerinha! É isso aí, então, fala com a vinheta, PH. Continuidade aí, ó. Bora andar no aquário. Olha o síndrome na pampa. Olha a pampa lá, ó. Pessoal, vou estar vendendo a pampa aí, viu? Aqui uns dias eu vou postar no Instagram aí. Vou vender a pampinha. Já se foram muitos KMs rodados nós dois. Vou ver o que eu vou pegar aí. Bora ali, né? Olha o tio Síndrome de novo na pampa. Na orelha, meu velho. Bora ali no ilha ali pra montar a geladeira da Max Clima, né? Enquanto isso, o cowboy tá lá na bodega dando grau na Judite, lavando as rodeiras. Tá um pouco desalinhado. O carro faz entrega dentro da cidade, pessoal. Aí você carrega o caminhão, fica torcendo nas esquinas pra um lado e pro outro. O caminhão não para alinhado. O caminhão bitruco, fazer entrega dentro da cidade é fria. É, trenzão no aquário fica chique. Aqui, tem hora que você não quer que o povo fique te vendo aqui dentro. Tá cheio de gente olhando. Síndrome vai descer do carro.
chegando aqui no Ilha. O Ilha enrolado. Aí eu trago a patinete pra ele aqui pra montar um trenzinho. Fica com ela a semana inteira aqui, só pra ficar olhando pra ela. Será que ela gosta? Se ele estiver ali demais daquela carreta, ele já olha pra mim rindo. Vou dar até zoom pra vocês verem. Se foi eu que estiver ali. Ah, não, é o pato. Vou travar o vídeo aqui pra caçar o Ilha. Olha galera, tô aqui no Ilha aí, ó. Deixando o caminhãozão aqui pra... Ô Ilha, tá vendo que o caminhão tá limpo, né, Ilha? Tava. É, né, tá vendo, né? Tava. Tá até com pretinho. Vamos colocar a geladeira aqui sim, ó. Ele vai fazer a manuseação aqui. Fazer a gambiarra, né, Ilha? Dá certo. Ou dizendo que lá só atrás pra fazer gambiarra. Ué, mas é o que ele é bom, ué. Bicicleteira, ué. Vai chegar isso aqui pra um lado ou pro outro, vai colocar a geladeira aí, ó. E a geladeira não é top, Willian? Top. Hã? Show de bola. Show de bola? Isso sim. É pra você ver, tem até com pretinho, Willian, ó. Não, é assim, a cara é estilo, o caminhão vem pra cá, ah. Uma semana, faz nada. Faz nada. Ainda chega, ainda vai faltando os trem que trouxe pra arrumar. Eu deixar um sem pele aí, William, por que você não arrumou? Não deu tempo não, mas aí lá no Planalto tá a notícia. Ô, seu caminhão passou por aqui. Ah, é só rodeando. A geladeirona aí, ó. Vamos abrir ela. Até congelador, meu velho, ó. Você vai andar na Modernidade tomando um agora? Eu vou, agora vou encher isso aí de cerveja. Vou encher de frutas. Agora eu tô fitness, né? Maxi Clima, pessoal. Pessoal que precisar de geladeira aí, ó. Tem até a travinha aqui pra não entrar poeira, da regulagem, ó. A geladeira é top. Depois eu vou explicar direitinho. Ó, que tiver montado aí. Tá, agora a patinete agora tá aborrecida, meu velho. A patinete agora tá enjoada. Geladeira. Vi nos comentários aí que é que bota ela na BR. Macarrada Nordeste, o rapaz falou. Mesmo? Sério? Você é doido. Tem que andar só escondida. Complicado é esse, meu irmão. É verdade. Pretinho até no pneu de step. O que foi isso? Quer falar? Cadê a lanterna pra nós colocar na Babi? Ela é menor? É, ela é mais bonita, né? Por causa do prazer dessa pequena, fica mais. Você falou? Cadê? Deixa eu ver. Okay. É só a lanterna, tá vendo? Não é a caixa, não, é só a lanterna. Ah, pois é. Então é isso aí, galera. Montar a geladeira, ó, zona do Max Clima. E aí, pata a geladeira que o Max Clima mandou pra nós? Hã? Aí sim, viu? Agora eu vou ficar aborrecido, hein, senhor? Agora vai, não vai, velho? Ah! Pato toda vez que ela aparece no canal, ele fica emocionado. Fica emocionado? É, desumida que fica faltando e vendo o vídeo muito perto dele. Olha o cabelinho do William, tem que pentear o cabelinho hoje. Ah, não. Aí sim, galera. Tá isso aí. Deixar o caminhãozão aqui no Ilha. Ajeitar umas coisas erradas aqui. A corujinha aí da Prado Lux. Ela mandar umas coisinhas pra nós colocar no patinete, novidade aí. E na Babi também. Alô, galera. Então é isso aí. Geladeirinha vai que sim, ou que sim, ou que sim. Vai nesse rumo aqui. Como é que é? Esse aqui é o famoso cozinho. Meu quê? Cozinho. Por quê? Quando liga isso aqui, parece um anel. Parece um anel? Você é doido. Tem até um significado, eu não sei o significado. Sei que tem uma falou. Então, rapaziada, então é isso aí. A gente deixou o caminhão lá no nosso amigo William. O William aí que é o famoso pai da gambiarra, né? Que é o faz tudo nosso aí. Que é o que
da manutenção e algumas coisas do patinete nas carretas. É, a gente costuma chamar ele de pai da gambiarra, porque até algumas coisas que não tem conserto, ele conserta. Ele fala que ele trabalha em bicicletaria, mas o William é top de serviço. Então eu tô marcando ele aqui, o Instagram dele aqui, o pessoal que quer fazer alguma coisa aí, instalar alguma buzina marítima aqui em Patos de Minas. É, alguma coisinha aí, ele pega e faz. Arruma, tá arrumando suspensão ar também nos caminhões, viu, galera? Então, o pessoal daqui de perto de Paz e Minas aí que tiver interesse, coloca a suspensão ar no caminhão, ele tá colocando. É, e ele dá várias manutenções no caminhão. Tá colocando o Instagram dele aqui, o pessoal dá uma corridinha lá. E agradecer mais uma vez aí a galera da Max Clima. E tá colocando o Instagram deles aqui, o pessoal que não conhece Max Clima, eles têm vários produtos, pessoal. Exclusivamente aí a geladeira externa e interna e vários modelos, vários litragens. E também, pessoal, eles são famosos aí nos Fria Shift, né, em cima da gabina aí, que é o Max Clima. Joga o ventinho no tupete, né? Eu tô marcando o Instagram deles aqui. No próximo vídeo, que eu for lá mostrar a geladeira, eu vou estar conceituando direitinho aí pra falar várias coisas do pessoal da Max Clima aí pra vocês aí. Pra tá deixando vocês aí por dentro do assunto. Falou, galera? Então, quem não é inscrito no canal, se inscreve agora. Curte, compartilha com seus amigos aí. Até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho pra vocês. Tamo junto.